Some Girls Are Bigger Than Others é uma das músicas que eu precisei escrever a cifra, porque tem muito detalhe. Pode ser que você consiga decorar, assim como Ask. Pode ser, mas tem muito mais coisa para decorar, tá bom? Então, toca várias vezes, uma hora você vai acabar internalizando, né? Até porque, por exemplo, eu leio mais por conta das repetições do que entender, né? Entender é fácil, né? Some girls. É tipo. Isso aqui é tranquilo, né? De lembrar. Só que tem mudanças ali durante a música que atrapalham. Se você não prestar atenção nas repetições, você se perde. Aí você vai para uma outra parte, sendo que ainda não é. Entendeu? Então, beleza. Introdução 1 é isso aqui, ó. Dó sustenido menor, si. Tá quatro tempos cada nota. Aí vem pro sol sustenido aqui para começar. Beleza? Na introdução 2, você também toca um trecho sem voz ainda, tá? Só que agora é mais parecido com o que acontece quando a voz entra. O que que acontece? Quando você vai do dó sustenido menor pro lá, é legal você fazer essa brincadeirinha aqui, ó. Eu tô no dó sustenido. Eu posso fazer lá e si bem cru, né? Dá pra tocar assim. Some girls are bigger than others. Dá. Mas fica mais legal quando você faz assim, ó. Pegou? Que é isso? Dó sustenido, sol sustenido, que é a quinta, tônica de novo, terça menor. Tá? Dó sustenido menor, tem terça menor. Então fica assim, ó. Não passa pelo lá, você vai direto no si agora. Lá, fá sustenido menor. E sol sustenido menor. No finalzinho do sol sustenido menor, dá para você fazer uma frase que fica legal, que é assim, ó. Então, ó. Some girls not girls, not bigger than other girls. Tá? Então. Aí você volta pro riff. Três vezes. Aí dá um Mi. Você pode fazer um no grave, um compasso no grave e um compasso no agudo. Depois você vai voltar para a mesma ideia do Dó sustenido menor, Si, Lá, Fá sustenido menor, Sol sustenido menor, tá? Então, o que acontece é o seguinte: se você ler a cifra, você vai se encontrar. Sempre às vezes você vai precisar passar do Dó sustenido menor pro Lá e pro Si, e às vezes direto pro Si. Aqui, ó, muitas vezes quando eu tô no Fá sustenido menor, eu faço uma brincadeirinha usando o Mi. Mais uma vez, usando aquele molho, né, que a gente fala. Isso aqui é o segredo total para tocar Smith, né? Então, é só ficar esperto nas repetições que vai dar tudo certo. Tá bom? Bons estudos.